O primeiro gol da partida em Santa Isabel do Oeste foi somente no final da primeira etapa. Faltando 6 minutos para o intervalo, Foguinho abriu o placar para o Ampere. Na segunda, o time da casa tinha pressa e após um contra-ataque, Gerrin ampliou 2-0. O terceiro gol da equipe saiu dos pés de Marcinho, faltando 13 minutos em um chute de longe. Poucos minutos depois, após uma roubada e a bola cruzada, Gerrin mandou para o fundo da rede, 4-0. Faltando 6 minutos após um erro de passe de Edmar, Jardel não desperdiçou para o quinto do Ampere. E a goleada se consolidou, faltando pouco mais de 1 minuto para o final. Lucas marcou o sexto, final 6-0 Ampere.